Fala aí, meu povo, tudo bem? Batera Clube na área, Test Room com a bateria Medley DD501, uma bateria eletrônica muito compacta, ideal para ser usada em ambientes pequenos e uma bateria para estudo, né? Ela é muito pequenininha, então você pode dobrar o rack dela e guardar atrás de um armário, embaixo da cama, né? Muito compacta mesmo. O módulo dessa bateria possui 108 timbres. E tem um recurso muito bacana que é uma porta MIDI USB. Permite que você conecte o módulo a um laptop, um sampler, né? Você pode usar fontes externas para usar timbres de um BFD, de algum outro plugin como Easy Drummer, né? É um recurso a mais. Ela tem também metrônomo embutido, 40 presets de músicas que permitem que você acompanhe a música. Isso é legal para estudo também. Às vezes também sei lá, uma situação, tá numa festa, você quer sair tocando para mostrar pra galera, muito legal. Os pads dela são bem sensíveis, né? Respondem muito legal aos doubles, paradiddle. Ah, uma resposta muito bacana. Essa bateria aqui é ideal para baterista estudante ou mesmo aquele baterista profissional que precisa de um kit de estudo, né? Melhor do que treinar em borracha, que mora em apartamento, custo-benefício muito bom, uma bateria muito barata, por isso é um sucesso de vendas, tá? Quer saber mais dessa batera? Entra no site do Batera Clube, lá tem todas as informações. Obrigado, gente.